Com mais de 70 dias na estrada e 8 mil quilômetros rodados, estávamos prestes a conhecer os nossos maiores desafios, e sabíamos disso. Mesmo faltando mais da metade da expedição pela frente, sabíamos que o dinheiro já estava acabando. O corpo sentiu o cansaço da estrada, e tínhamos consciência de que entrar no jalapão nos traria grandes dificuldades. Nosso carro não estava preparado para as estradas de areia da região. E mesmo assim, esse era o nosso objetivo, e não iríamos desistir dele tão facilmente. Depois de dormir uma noite acampados na Pedra Furada, próximos ao município de Ponte Alta do Tocantins, começamos a enfrentar o jalapão. Em uma região onde a densidade demográfica é quase zero, era muito importante ter cuidado para não quebrar o carro. Por isso, passamos um dia inteiro para percorrer apenas 140 km. Nesse caminho, fizemos uma parada no Canyon Sussuapara, uma fenda na terra que está à beira da estrada e abriga muita vida no seu interior. Lá pudemos tomar um banho fresco para amenizar o calor de quase 40 graus e assim seguimos viagem. O jalapão é uma área no interior do Tocantins, onde a vegetação predominante é o cerrado, que cresce em um solo arenoso e um calor escaldante. Conhecida por ser muito isolada, com menos de um habitante por quilômetro quadrado, faz divisa com a Bahia e o Piauí, e as suas estradas de acesso são muito temidas. Já era noite quando chegamos em uma construção com ares misteriosos. Um grande portão mantinha fechado uma propriedade que hoje é do governo do Tocantins, mas dizem as histórias, era o local de pouso dos aviões de Pablo Escobar. Um hotel fantasma, que hoje é um posto avançado do Parque Estadual do Jalapão. Lá recebemos autorização para passar a noite. No dia seguinte, em poucos minutos, chegávamos a dois pontos de grande beleza. A Cachoeira da Velha, uma grande queda d'água do Rio Novo, talvez o último rio de água potável do Brasil. E logo em seguida, fomos até um lugar chamado de Prainha do Rio Novo, um local tranquilo, formado pelas águas calmas do rio, pela areia macia de cor amarela e cercado pelo verde da mata ciliar. Depois de dois dias, fomos embora deste hotel misterioso. De lá até a cidade de Mateiros, são um pouco menos de 100 km. Mas mal sabíamos que iríamos levar 18 horas para chegar lá. Uma pedra escondida nas areias da estrada amassou uma peça importante do motor do carro. Ficamos o dia inteiro parados esperando por ajuda.
Finalmente chegamos em Mateiros e fomos acolhidos pelo Vando. O mecânico da cidade nos ofereceu um canto para dormir na oficina, enquanto conhecíamos o Jalapão. E aí começamos a buscar as histórias da região. Nem carro aqui tinha. Aqui era uma situação que se você tivesse o animal, você ia. Se não tivesse, você ia no saque nas costas. Lá buscar o sale. É o que você aguentasse trazer nas costas. E o que não aguentasse, comprava na mão do vizinho, na mão de outro. Mas o sofrimento meu é que era. Saía daqui com chuva, chegava com chuva, dormia de croque. O couro de boi aqui, o rio dos fardos de farinha ali, o couro de boi caindo água no corre da calça. Mas se o dia de croca ali levantar, era caindo. Eu trabalhava de noite para criar filho. Eu levantava, era 4 horas da manhã, não é? Aí tinha a roça na porta, a lua bonita, cansei de fazer isso. O Jalapão é realmente um lugar para pessoas fortes. 5 dias depois do primeiro acidente, batemos novamente em uma pedra escondida na areia. Mas agora as consequências foram muito piores. Com a força da batida, praticamente destruímos a estrutura dianteira do carro. E a partir daí, os nossos problemas ficaram realmente sérios. Chegamos em um momento crítico. Sem dinheiro para consertar o carro, sem dinheiro para sair de lá e sem perspectiva nenhuma de uma situação mais favorável. Chegamos no nosso pior momento. O Vando disse que conseguiria arrumar o nosso carro. Ligamos para alguns amigos e em alguns dias levantamos o dinheiro suficiente para conseguir as peças necessárias e seguir em frente. E decidimos que iríamos superar esse desafio. Com a ajuda de novos amigos, turistas que apareciam na oficina e moradores locais, fomos conhecer as belezas do Jalapão de carona. Passamos o Natal na casa da dona Albenita, que mora ao lado das dunas do Jalapão, e fomos finalmente conhecê-las. Um lugar encantador, de areias douradas, lagos de águas quentes e um cenário quase desértico e de rara beleza. Apesar de rude, o Jalapão esconde encantos para lá de delicados. Thank you.
Enquanto isso, aguardávamos as peças chegarem. A situação era difícil. Os dias se passavam lentamente. Dormir no chão de uma oficina mecânica, cozinhar entre as ferramentas e peças de carros velhos, tomar banho gelado no posto de gasolina, tudo isso era uma situação complicada. O nosso carro também aguardava. A essa altura já estava todo desmontado, sem motor, sem as rodas dianteiras, apoiado melancolicamente em cima de dois tocos de madeira. Quando as peças finalmente chegaram, já fazia 23 dias que estávamos no Jalapão. Tudo isso não nos impediu de seguir conhecendo a região. Fomos até a comunidade quilombola de Mumbuca. Lá conhecemos a dona doutora e ela nos contou a história de como o capim dourado mudou a vida da comunidade. Aqui tem origem de quilombola, meio de verdade, e índio. Tem origem. Entendeu? Essas duas parcerias, índio, quilombola e caboclo também. Essas três opções Mumbuca considera. Porque esse povo, a primeira pessoa que veio sua origem de Mumbuca, eu sinto feliz porque sou dessa. Eu vim da Bahia. Fugindo de uma grande crise que aconteceu na Bahia. A minha avó com balaio e meu avô com facão. E aí, quando passou o corgo, que saiu na vereda, que olhou para a vereda, aquela linda, linda imagem, maravilhosa, tão linda, que minha avó falou assim, Silvério, que negócio é esse? Tão bonito, que está fastiando o sol. A minha avó inteligente. Vamos apanhar. Quando vieram do campo do Capim Dourado, a minha avó, Silvério, eu vou fazer uma peça aqui. Uma peça. Sabe? A minha avó, a primeira peça que ela fez foi um chapéu. A gente, de hoje, a gente tem na nossa mente como fosse hoje. Esse ensino dela pra mim. Colocou a esteira no chão da cozinha, beliu um pouquinho. Chamou, pegou a seda e o capim e a agulha e a tesoura. Senta aqui. Ela me ensinou a primeira peça, um potinho. A doutora foi aqui, ela foi uma das filhas que aprendeu primeiro, né? Então ela pegou, tipo, ela chamou essa carga para as costas dela e tomou a responsabilidade de ensinar as meninas da minha idade, de 8, 9, 10 anos. Aí teve uma coisa que me chamou a atenção, que eu me lembro, assim, que eu tenho orgulho de falar, que foi uma vez que tinha uma exposição de capim dourado em Goiás Velho. E a doutora, que era presidente na época, foi com as peças de capim dourado. E o meu era um potinho que ela tinha levado. Aí chegaram com a lista de quem tinha vendido e eu fiquei na fila esperando chamar meu nome. Aí não apareceu meu nome, nem apareceu a minha peça. Aí fiquei assim um pouco triste. Aí na época a gente não conhecia sandália baiana, a gente não tinha muito conhecimento com essas coisas. Aí o Paulinho, que era o nosso coordenador, ele comprou uma sandália havaiana, e uma sandália havaiana super linda, assim, que tinha a bandeirinha do Brasil e tal, e trouxe, esse aqui é o seu trabalho que você fez. Nossa, eu chorei de emoção.
Eu acho que se tivesse me dado dinheiro, eu não tinha valorizado tanto como eu, tipo assim, eu comprei, eu fiz e comprei. Assim, é uma coisa assim que eu falo e tenho orgulho de falar e saber que com o Capim Dourado eu pude comprar minha primeira sandália havaiana. Essa é uma coisa que marca na vida da gente. E a tia doutora foi parte fundamental de tudo isso. As mulheres aqui não são fracas, não. O maridão fica um pouco para trás mesmo. E ela faz seu projeto direitinho, coloca o seu plano na computação da mente. Fala pro maridão, faz assim, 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 assim. Só dá certo assim. Aí o maridão cai as asas e vai. Capim Dourado é o pão na mesa de todos nós. Não só o pão na mesa, tudo que nós temos dentro de casa, tudo Capim Dourado. Mais um lugar único que conhecemos foram os fervedouros, locais onde a água brota do solo com força e cria piscinas naturais impressionantes. Fala é isso mesmo, minha filha, que quem morre deixa de ouro enterrado, dinheiro, qualquer coisa enterrado, quando ele morre, aquilo é um pecado horrível. A liberdade então é um pecado dele. Aí ele vem e dá para outra pessoa. E aquela pessoa que arranca fica rica e não acontece nada com quem arranca. Aí, essa não foi arrancar quem arranca. Só que na hora de arrancar existe a assombração mais esquisita. Essa assombração que existe, na hora que o povo vai, que a pessoa vai arrancar, é o demônio que está atingindo, que é para ele ficar ganhando aquela alma. O velho não sabe nem destampar isso. Troça aí, cara. Eu já sonhei. De um tempo que o cunhado meu, que ele estava falando que era da dono dessa terra aqui, ele mexia com muito ouro. E aí foi o tempo que ele morreu. E aí lá um caso dia eu sonhei com esse pote de ouro dele. Ele tinha muito ouro mesmo. Você vai lá no pé de caju, talha, assim, assim, assim. E o pote de ouro está enterrado entre uma raiz e outra. Peguei um enxadão velho e um facão, botei o facão assim e baixei o enxadão. Quando tava assim, já um buraco assim fundo, deu aquela rupiação ruim. Eu digo, o trem tá aqui. Aí eu fechei os olhos e baixei o enxadão. Cara, veio aquele mundo todo nada. Aí eu voltei. Passo essa noite no meio, na outra noite eu tornei sonhar. Eu digo, hoje eu vou arrancar. E lá cavei, tinha uma raiz do pé de caju, eu cortei logo essa raiz. Eu digo, a veia é mais pra ali. Cortei, abri um rombo velho esquisito assim, não vi nada, né? Eu digo, é o sonho que é variado, né?
Rapaz, minhas raízes são meus pais, não é? Porque meus pais foram as pessoas, para bem dizer, foi fundador desse local que nós moramos aqui. Né? Eu considero as raízes são essas, não é? Porque se não fossem meus pais ser mais velhos do que eu, então não tinha as raízes de fundamento. É a fundação que a gente tem, é a raiz do meus pais, dos meus bisavôs. Né? A minha raiz... A minha raiz é fundamental. É Mumbuca. Mumbuca é a minha raiz. Eu me nasci também criando. Não tinha sonho fora. Meu sonho é Mumbuca. Através do meu antepassado, que me gerou aqui. É aqui o abraço, é aqui eu me realizo. Terminamos de consertar o carro. Depois de 31 dias no Jalapão, estávamos prontos para ir embora. O carro está consertado, mas nunca mais será o mesmo. O motor vaza óleo compulsivamente. Estamos sem freio de mão. Panes elétricas que nos atormentam a cada momento. E até o nosso rádio nos abandonou. Mas temos um carro, e vendendo fotos pela internet, conseguimos dinheiro suficiente para chegar até o nosso próximo destino. Então vamos em frente. Depois de tantos desafios, parece que nada pode ficar pior do que isso. Então passamos a levar a viagem de forma mais leve. Os problemas não iriam acabar por ali. Muito pelo contrário, se tornariam cada vez mais frequentes. O que mudou foi a nossa forma de lidar com eles. E se vamos seguir em frente, que seja como tiver que ser.